Vai, Berrelson, tem. Tá aqui, é aquele meu lugar. Vai lá. Onde é? Vai lá, fala comigo. É porque eu vou filmar aquele meu lugar. Tá? Calma. Não, calma, agora não. O primeiro tempo que aguenta todinho. Primeiro tempo. É, hoje não tem narrador, Isadora. Nem graça. Tu dá pra trabalhar agora. Coloca ali. Ai, é pura! Coitado do Davi, coitado. Não,
E só duas bolas você tem? Hum? Só duas bolas. É nada demais. Meu Deus. Thank you.
Não, mas é dois jogos, ele não aguenta. Que o bandido é dentro. Né? Thank you.
Vou jogar bem, acabou.
Aí pra quem sabe bater falta já é gol, né?
puxou a perna dele. E na hora que ele rodou? Aham. Não, tá voltando aqui com o direto. Tá catando o teu cu, só com o ar. Essa ruim, essa ruim ali, ó. Eu sabia. E de vocês, gente? Eu já vi. Tá tudo certo. Peraí, neném, peraí, neném. Vai tentar o dia não, hein? Pera, meu bro. Thank you.
Tem de quê? Quer chupar? Tem de quê? Rapaz, só tem de buriti. Cupu. Buriti e cupu. Dá de cupu? Ah, precisa de papel nova? Compre o teu papel? Sim, droga, que é duro ou mole? Molezinho que é que tu filmando aqui, aí. Daqui a pouco não está certo aí. Na hora. Tu toca o celular ainda, tá? Eu mesmo. Me mostra aquela imagem que eu te mandei que eu apaguei ela. Qual imagem? Do jogo. Ah, tá. É. É essa, né? Isso, peraí. Diga aí pra mim quem é o primeiro jogo. É Juruá versus Miguel, né? Ei, alguém vai querer aí, ó? Alguém vai querer aí? VIP, bananinha. Puta que tá cela, que tava preso. Não, acho que quinta-feira. É terça e sábado. Hã? É terça e sábado. Ah, é? É terça e sábado, quer dizer, é terça e sábado. Terça e sábado. Terça e sábado, né? Ai, ai. Eu sou a camisa. Não é uma maluca, que quer virar um rolê. Filhão de Deus. Thank you.
Acabou o primeiro tempo. Agora foi pra lá. Daqui a pouco começa o segundo tempo. O tempo 1-1. Intervalo de jogo 1-1. Aí não tem mais nada na arena de jogar. Acho que vou trazer mais aqui pra vocês. Intervalo. Daqui a pouco começa o segundo tempo. Começou o segundo tempo. 1-1.
Thank you.
Carro, depois traga água pra mim. Depois traga água pra mim, água. Depois traga água pra mim, água. Acesse o canal do YouTube Poeta Ferrobe CCS e acompanhe o campeonato Cruzeirense. Hoje, no momento, não tem narrador. E o único que está gravando esse jogo sou eu. Mais informações: 68-9842-6373. Olha, depois eu não se acertei. Thank you.
Thank you.
I
Acabou o primeiro jogo. Juruá 2, Ideia 1. Acesse o canal Poeta do Robin CCS e acompanhe o primeiro jogo. Daqui a pouco o segundo jogo.